esse mês agora, além do passe livre estadual, que garante passe livre nos coletivos para estudantes das escolas públicas estaduais, né? Então aí a gente quer que o prefeito Romero faça valer a lei estadual que já está em vigor há mais de um ano aqui na cidade de Campina Grande. E o terceiro ponto, que também é muito importante, que é a reforma do Conselho Tarifário. A gente quer abrir um canal de debate para formar uma comissão popular para a gente possa discutir a reforma do Conselho e esse projeto parta do Executivo diretamente para a Câmara para que a gente possa estar colocando essa pauta também em reivindicação. Basicamente, o nosso movimento é isso, como o companheiro já colocou. Pessoas que confirmaram presença de manhã, de tarde
já estavam 2 mil. Eu estava vendo. Eu acompanhei muitos dos que estão aqui sentados, são meus amigos, pessoas que eu conheço, que são amigos da minha filha e que também defendem a causa de vocês. E eu discuto com ela diariamente essa questão do transporte público. Minha filha usa o transporte público algumas vezes, outras vezes não usa, mas usa muito. Ela é colega de vocês, ela compartilha da opinião de vocês, ela tem 20 anos, ela estuda filosofia na Universidade Federal. E a gente discute em alto nível essa questão de tarifa, porque é uma coisa que me importa muito, me interessa muito e é o que eu estudo. Porque a impressão que a gente tem, Marcos, e que muita gente tem, que é vendida para a opinião pública e erroneamente, é que o prefeito acorda pela manhã, antes de escovar os dentes, ele olha no espelho e diz: sabe uma coisa, eu acho que eu vou aumentar a tarifa. Tá pouco. Vou botar para 2,55, vá. 5 a mais, 5 a menos, ninguém vai nem notar. 10 a mais, 10 a menos, ninguém vai nem notar. Não é assim. Repare, não é assim. Não é o prefeito que decide a tarifa pública de transporte. Preço público não é o executivo que decide, ele homologa aquilo que é decidido por um conselho, que eu concordo com você, Diego. Deveria ter uma representação muito maior, porque é um tema de interesse coletivo, não se trata de um interesse particular. Quando você aumenta uma tarifa de 10 centavos para quem tem grana, não significa nada, porra nenhuma, entendeu? O cara faz a conta 3 reais por mês, 6 reais por mês, porra nenhuma, entendeu? Para quem tem grana não significa nada, mas para quem não tem, para quem precisa contar o dinheiro para chegar onde precisa chegar, o impacto é enorme e é inaceitável, porque o transporte não melhora na qualidade, na mesma proporção em que o preço da tarifa aumenta. Mas aí, terça-feira, é viável? Eu acho que a primeira pauta que vocês colocaram, ela precisa ser discutida com mais detalhes e com mais cuidado. Tecnicamente, não pode simplesmente dizer vamos baixar a tarifa e acabou. Por ato de vontade determinativa do prefeito, isso não é possível. Mas é possível discutir tecnicamente uma fórmula para reduzir a tarifa. Eu tenho várias a apresentar e soluções viáveis a apresentar. Outra pauta é essa questão do Conselho Tarifário, que precisa ser melhor representado. Só para concluir, Diego. Eu sei que vocês estão esperando há muito tempo, mas me dê um pouquinho mais de tempo para concluir. Sobre o Conselho Tarifário, eu acho que é muito legítimo discutir a possibilidade de ampliação. Estava dizendo para a Marques, anteontem, na inauguração que a gente participou da prefeitura. Eu disse: Marcos, a gente precisa fazer, na verdade, assembleias com os interessados de uma maneira geral, para que todos possam falar a respeito de como é que impacta isso na vida deles. Não adianta você trazer um cara que supostamente representa, eu digo supostamente representa, porque a democracia representativa, vocês sabem muito bem, ela não reflete exatamente aquilo que a população pensa, e muitas vezes os grupos não são representados por interesses outros. Acontece, eu já vi isso acontecer, e quando o cara participa muito tempo de um conselho como esse, é natural que ele também seja muito sensível a lobbies, e os lobbies são poderosos, principalmente do lado daqueles que têm mais condições de fazer. Eu acho que vocês, estudantes, estão desarticulados politicamente, sem representação do conselho, uma representação que não é só o voto. O voto de quem vota e diz não, mas uma representação de alguém que tenha condições técnicas. E tem estudante aqui que tem condição técnica, que estuda engenharia e que sabe fazer conta. Para representar no Conselho Tarifário, é preciso gente que saiba fazer conta. Engenharia, matemática, nada de sistema, o que for. Agora, gente que saiba fazer conta. Isso não é uma questão política. Isso é uma questão pública. Acima de tudo, pública. E é por isso que precisa ser discutida com seriedade. Diego, tenha certeza que é possível essa reunião. Você está sugerindo para terça-feira. Eu vou deixar pré-confirmado para terça-feira, mas confirmo para você por telefone para semana que vem, se não for terça, porque eu não sei exatamente a agenda do prefeito na terça. Ele não pode desmarcar a agenda dele ao bel prazer, porque tem outros compromissos agendados. Tenha certeza, ele é um cara muito ocupado. Não é uma questão de não querer atender, mas é possível marcar para semana que vem. Provavelmente terça-feira, como você está sugerindo. Quando é que o senhor poderia confirmar com a gente? Eu confirmo nas próximas 24 horas. Nas próximas 24 horas, na Clementine Procópio. Me dê um telefone para eu. A gente passa depois, na Clementine Procópio. O local eu preciso escolher, porque já que a gente vai reunir bastante gente, vai estar o prefeito, a gente precisa ter som, precisa ter uma equipe. Na Clementine Procópio, a gente já podia fazer uma coisa aberta. Não, mas vamos fazer um lugar aberto. Na Clementine Procópio, eu acho que a prefeitura, se não puder colocar o som, acho que a gente se articula. 50 centavos de cada um, a gente aluga um som. Não, cara, não sei. Não, se essa pode ajudar a estrutura. Não, estou dizendo que precisa
tem uma estrutura. Então, terça-feira é um indicativo. Vocês se comprometem no prazo de 24 horas. Sim. E aí a gente também se compromete. Que não seja no fórum, né? Que não seja lá no fórum. É, no fórum não. Porque Saracunda a gente caiu uma vez e repetir um erro histórico não é o que a gente quer fazer. Não, o local a gente escolheu. Então, terça-feira o indicativo é claramente de propósito. Você escolheu o lugar dessa reunião e eu vim aqui. Estou dizendo para você que a reunião vai acontecer semana que vem. O local e a hora e a data a gente escolhe junto. Pode ser assim? Terça-feira na câmera de propósito. Exato, pré-confirmado. Pré-confirmado. Aí vai chegar no prazo de 24 horas. Vai ser um local público. Público aberto. Aberto. Público aberto, né? Porque. É porque fantástico quer fazer vários. Público aberto. Público aberto. Se você não se incomoda com isso, como é que faz lugar aberto? Então, a gente fez manifestação no meio da rua, na chuva, vamos morrer de uma mais. E a gentileza para você, para ouvir o presidente, o superintendente da STTP durante alguns instantes, para ele colocar a posição da STTP em relação à tarifa. Ele é presidente do conselho. Ele merece o respeito. Aí que não. Para ser ouvido como autoridade legítima nessa discussão. O princípio geral da discussão do debate democrático é ter paciência para ouvir quem não concorda com você. Tudo bem. Mas então, a gente não foi ouvido até agora nas manifestações de campeonato. Foi necessária uma ocupação. A gente ocupou o STTP. O camarada hoje está muito educado, diferentemente da outra reunião. Exato. Isso aí. Eu concluí. A gente foi colocado para fora. Um armamento que não significava o real posicionamento da gente, que a gente não ia fazer nada. Munição letal e apontando as armas para o chão. Não é necessária a descrição, não, porque... Não, mas é importante compreender a nossa realidade, o que nós passamos. Eu acho que a Assembleia aqui pode votar, se é necessário escutar, justificar aqui do STTP, já que eles vão ter espaço garantido no nosso debate lá na Assembleia Popular. Pessoal, vocês acham que é necessário escutar o pessoal da STTP, meu companheiro aqui? Particularmente, eu acho que não. Quem tem outra proposta pode ter outra. Eu gostaria de novamente apelar para a democracia e para... Mas a gente vai fazer uma votação. Pessoal, quem não quer escutar o companheiro da STTP, levanta a mão. Decisão democrática. Eu não contei os votos. Espera aí, eu quero contar. Então vamos... Regime de votação. Quem não quer escutar a STTP, levanta a mão. O objetivo da ocupação foi conseguido. Nós garantimos um espaço de diálogo que a prefeitura não fez durante as outras manifestações. Nós fomos vitoriosos. Uma salva de palmas para vocês.